E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Estamos de volta aqui com o Project Zomboid. No último episódio, a gente conseguiu a revista de como usar geradores. E agora falta o mais importante, né? O gerador em si. A gente precisa de dois geradores no mínimo: um para colocar na nossa casa e outro para colocar no posto. Só que quanto mais gerador, melhor. Que a gente pode colocar também no outro posto de gasolina que tem em Rosewood. Eu nunca fui no outro posto de gasolina. Mas eu já vi em vídeos pessoas dizendo que tem um mais à esquerda e é até menos movimentado que o outro. Enfim, a gente precisa de dois geradores. O que que a gente vai fazer? A gente vai esvaziar o nosso carro e aí a gente vai nas casas aqui, ó. Se liguem. A gente vai nessas casas aqui, ó. Garagem, garagem, garagem. Tá vendo? A gente vai nessas casas aqui que tem garagem. E talvez a gente ache pelo menos um gerador lá. E quem sabe a gente consegue também trazer uma ou duas geladeiras. Vamos tentar, né? Bora aqui comer uns bolinhos. Pelo menos matar a fome dele, né? E aqui tá uma bagunça. Vocês estão vendo a bagunça que tá aqui. A gente tem que arrumar. Mas ainda não é o dia. Olha só, gente. Os corpos de zumbi estão virando esqueleto. Que doideira, hein? Bom. Nosso carro tá aqui na porta. A gente vai entrar nele, tirar as coisas e jogar. Ai, que susto. Nossa, não tava preparado. Eu sou mais susto, velho. Eita porra. E aí? Tem uma galerinha aqui hoje na nossa porta, hein? O que que vocês estão achando deles? Eu acho que eles são sacanas porque eu não convidei ninguém pra cá. E quase que a gente foi de F aqui, hein? Pei. Dali em você. Dali. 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 Até eu tô em pânico agora. Ah, isso é chato a gente ficar lutando. Porque vai ser uma tarefa cansativa, tá ligado? Ah, meu Deus. Nossa, quanta galera, velho! De onde que saiu tanto zumbi assim? Será que é as hordas que eu levo lá pra trás da casa? Lembrando que já passaram-se alguns dias, né, da infecção. Travou? Voltou? Gente. É louco. Olha só um zumbi com a machadinha, cara. Eu preciso dessa machadinha. Eu ia falar que é loucura eu ficar lutando com esse tanto de zumbi. Mas eu quero pelo menos matar aquele. Para que o corpo dele fique no chão. E aí eu vou ter mais um machadinho. Para poder cortar a árvore. Dá para colocar no cinto também aquele machado. E ele equipa numa mão só. Mas tá demais hoje, hein? Hoje tá demais. O que a gente pode fazer, velho? Ai, pior que eu queria aquele machado, velho. Só que eu acho que vai acabar dando merda, viu? Só espero que eu não morra aqui hoje. Vamos aqui pro fundo da casa. É, a horda saiu daqui do fundo de casa e foi lá pra frente. Foi isso que aconteceu. Ok. Calma. É assim, é o combate que você faz no Project Zomboid. Você bate e anda. Aí, a ma... O zumbi da machadinha
Morreu. O zumbi da machadinha morreu. E agora? Será que a gente passa lá correndo e pega? Peguei. E agora? É triste, gente. É o zomboide. Bom, conquistamos mais uma machadinha. Ela tá em perfeito estado. Opa. Não é minha casa aqui. Mais uma faca de caça. Pô, a gente tá conseguindo umas coisas da hora aqui, velho. Na moral. Não estamos conseguindo umas paradinhas boas? Porra! Faca de caça, machadinha. E aí? Mulher. Gosto de matar mulheres. Poxa! Limpamos aqui a frente da nossa casa novamente. Uma coisa que eu não sei. Será que tem como a gente reparar a nossa porta? Desmontar. Não tem como reparar, hein? É meio triste você não poder reparar a porta, porque eu acho que uma hora ela vai quebrar. Vamos pegar isso aqui. Colocar na nossa mochila. Isso aqui coloca na nossa mão. Bora lá, pega tudo. Está ultra pesado. É, rapaz. Solta esses galões de combustível. Beleza. Agora a gente solta esse aqui também. Faca de caça. Jornal. Pegar mais coisa aqui no carro. Tem coisas no banco, entendeu? Olha só o tanto de coisa que tem aqui. Parece que é só naquele banco ali e não tem nada no porta-luvas. Vamos pegar tudo. Ah, deu pra pegar tudo, hein? E o saco de lixo, vamos colocar na nossa mão. A gente tá perdendo saúde. E a gente lutou, ou seja, a gente tá cansado. A gente vai dormir mais cedo hoje por causa disso. É triste, velho. Livro de agricultura, de costura. Bora ir soltando essas paradas aqui. Tá pesado. O maluco tá perdendo saúde. A ratoeirazinha, né, que a gente queria pra pegar ratinhos. Revistas de culinária automotiva. Choco cake. Chave de fenda. É, eu acho que a nossa mochila já tá ok. O que tem aqui na nossa mão? Machadinho. Nossa, esse saco de lixo tá ultra mega pesado, velho. Bora equipar aqui o nosso pé de cabra. Vamos tomar água. É isso, 1h10 da tarde e a gente tá indo pra missão. É meio loucura, né? Porque já tá tarde. Temos aqui comida, temos ferramentas, pregos. E a gente vai lá. Olha os lobos. Olha só. A gente vira, volta por aqui e desce. Passa o primeiro. Acho que a igreja. A gente passa a igreja. A gente deixa o nosso carro aqui nesse cruzamento aqui, ó, perto da escola. E começa a olhar. Vamos lá.
Vamos tomar aqui um pouco de. Cadê eles? Tomar uma vitamina. Bora, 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 bora. Não quero lidar com esses caras aqui agora. Se bem que a gente poderia ter olhado aquela garagem ali, hein? Mas eu não quero fazer isso agora, não. Opa! Opa! Alô, você! O que vocês estão fazendo aqui, essa galerinha? Meu Deus, é muito zumbi, velho. Não teve o alarme que tirou esses zumbis daqui, velho? Pô, o alarme tá osso, hein? Porque só tá fazendo é trazer zumbi pra onde eu vou. E não limpa os zumbis das outras regiões. Olha, olha a galera. Meu Deus do céu. Loucura, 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 pessoal. Olha. Meu amigo. Acho que a gente tá de meme, viu, velho? A gente tá de meme. Garagem ali, tá vendo? Mas, ó, como é que vocês. Vocês estão vendo que a gente vai ter que fazer isso com muito, mas muito, mas muito cuidado. E parece que o jogo resolveu trazer os zumbis da Casa do Chapéu pra cá. Bom, eu vou atrair eles. Olha quanto zumbi. Eu vou atrair eles pra cá. Lugar oposto de onde eu quero ir. Vou ficar aqui gritando. Aí a gente vai dar a volta aqui. Pula o muro da escola. E aí a gente consegue ir lá para as garagens que a gente quer ir. Calma aí, meu bom. Eu sei que você tá com fome, mas eu não quero virar comida. Vou tomar aqui uma vitaminazinha. Pra gente não se cansar rápido. Comer um bolinho. Deixa eu ver como é que tá o nosso peso. A gente tá com 70 quilos. 70 quilos e subindo. Eu não tava olhando. Eu só tava olhando de. Olha aquela casa ali, ó. Pode ter coisa muito boa ali nela. Eu só tava olhando de relance pra esses zumbis aqui, velho. Beleza. Agora meter o pé. Sei não. Escorrer não é uma boa ideia aqui não, viu? Meu Deus do céu. A gente despista uns e cai perto de outros. É osso. Olha. Acho que a gente vai ter que matar, velho. Ai, vamos lá. É a batalha pra achar geradores. Calma. Galerinha boa, né? Uma galerinha boa ali. Será que a gente vai dar conta? Eu espero que sim. Tentar dar uma quebrada neles aqui pela cerca.
coisa. Tem uma rede de tênis aqui. Eu tenho medo de lutar perto deles. Isso aqui é a primeira casa que a gente quer ir, ó. Primeira paradinha aqui, ó. Trancada, a gente vai ter que quebrar a porta ou desmontar. Cuidado pra não chegar por trás. E creu no seu pescoço. Eu não gosto de lutar pra esse lado aqui, tá ligado? Eu gosto de lutar pra cá. Calma. Boa. Tá diminuindo a quantidade. Vamos lá. A busca por geradores vai nos matar? Será frutífera? Vamos descobrir. O personagem tá ofegante. É isso. Missão cumprida. Aliás, a missão de matar os zumbis foi cumprida. Não a nossa missão de encontrar o gerador. Vamos fazer uma boquinha aqui. Deixar ele respirar, né? E aí, já já é nóis. Bora equipar nas duas mãos. Guardar os legumes. Tomar vitaminas. Vale a pena a gente parar pra olhar esses corpos de zumbis? Eu acho que não, viu? Boneca. Ó, vamos pegar essa bonequinha, gente. Achamos uma bonequinha. Meu Deus. Cara, será que era mãe de alguém? Não tem zumbi criança, né? A gente não vê zumbi criança. Eu acho que é porque seria meio perturbador. Zumbi criança. Por isso que eles não fazem. Tanto que a zumbi criança de The Walking Dead assusta, né? Sei lá, chama muita atenção. A galera não curte muito ver crianças sendo mortas. Sofrendo injustiça, sei lá. Beleza, tem cereal ali, ó. Cereal é muito bom. É uma comida que engorda pra caralho. Bom. Prefiro quebrar a janela do que desmontar a porta. Mas já deu pra ver que não tem gerador aqui. Ou seja, a gente tá de meme olhando esse negócio. Caixa de pregos. Talvez no futuro a gente entra aqui e pega essa caixa de pregos, mas não agora. Caia. Isso, moça. Adeus, tá? Golpe de misericórdia aqui pra você. Tem outra ali, ó. Você é um. Dali. Eu ia falar que ele é um cara, ou seja, sem misericórdia pra ele. Só porradas. Bom, a gente já viu que mesmo abrindo a porta. Sem alarme. Mesmo abrindo a porta, o alarme toca. Então não tem pra que a gente ficar fazendo firula. Vamos olhar aqui. Olha quanta comida. Berinjela fresca, cenoura fresca. E tem aqui, ó, a caixa de cereal. Que eu vou pegar e comer, que ele engorda bastante. Vamos ver o que tem aqui de livro. Nada de muito útil. Tem mais uma estante aqui, ó. Beleza, livro de agricultura. Agricultura é interessante, viu? Mochila de escalada.
Olha só, capacidade de 20 quilos. Gostei, hein? Vamos largar esta mochila. Agora a gente equipa aqui, ó. Foi bom a gente ter passado nessa casa, velho. Equipar nas costas. Tem uma regata dentro dela. Tira. Aí a gente chega aqui. Bolsa de viagem, ó. Transfere tudo. E agora a gente pega. E beleza. Aí, ó. A gente tá com mais. Podendo carregar mais peso. E a gente tem aquela bolsa de viagem ainda. Que a gente pode equipar na mão. Pra poder carregar mais peso ainda. Caneta azul, pílula sonífera. Caneta azul. Azul caneta. Vamos largar a caneta azul aí. Carpintaria nível 2. Caixa de ferramentas. Tem coisa dentro. Não tem. Corda. Eu poderia pegar. Mas a gente pode fazer facilmente cordas com lençóis. Tem uma galerinha ali. Essa casa parece que não tem garagem. Então eu não vou passar nela. Essa casa aqui é uma boa casa de se morar, né? Depois que você dá cabo da população de zumbi local. Eu não acabei de matar você? Jesus. Eu tô com a barbona ali, o cabelão de Jesus. E eu tô com a barbona de Raul Seixas. Olha só, velho. Isso. Cai de joelhos pra mim, cara. Vamos lá, comer aqui, ó. O que que eu vou comer? Vou comer essa berinjela. Ela todinha. Eu não vou passar nessa casa. Revista de metalurgia, cerca de metal. Talvez eu já tenha. Mas eu vou pegar. Não pesa nada. É uma revista. O que que tem aqui na nossa mão? Vamos tomar umas vitaminas? Eu não quero ficar cansado no meio da nossa expedição. Saco de lixo, caco de vidro, garrafa de cerveja. Beleza. Outra casa que não tem garagem. Na próxima já tem, hein? Aqui já é uma garagem, já, eu acho. E tá aberta. Boa. Meu Deus do céu, um gerador. Gente do céu, um gerador. Já dá pra gente voltar pra casa com uma geladeira. Tem zumbi aqui, tá? Quantos? Dois. Tem uma galera ali, ó. Vamos pegar esse gerador. Ficar de olho. Qualquer coisa a gente vai largar. Direito aqui, larga, tá ligado? Vamos ter que largar ele aqui. Largamos o gerador. Agora, pei e dali nos zumbis. Vamos dali aqui nessa rodazinha. Pegar um, chamar um por um. Hoje foi um dia bom, né? Conseguimos o gerador. Conseguimos essa mochila. Tá vindo três já. Dali. Pode vir. Dali. Dali, policial! E aí, polícia? Polícia não, guarda, né? É apenas um guardinha. Cacetete, espingarda. Eu vou jogar o cacetete no chão. São armas que podem ser úteis mais pra frente.
Eu tenho a impressão de estar ouvindo zumbis. Tem um ali, ó. Tem dois ali, três. Um tá com uma coisa nas costas. Um pé de cabra, será? Uma chave de fenda. Vamos ver. É uma chave de fenda. Ok. A condição do nosso machado tá boa. Bora pegar aqui o pé de cabra. E você tá com o quê? Só tá com furão. Beleza, vamos pegar aqui esse gerador. Vocês acham que eu continuo procurando? Ou seria melhor eu já pegar as geladeiras e ir pra casa? Cadê o gerador? Assento do passageiro, assento traseiro esquerdo. Bora lá. Beleza. Nosso carrinho já tá com um gerador. E eu acho que eu vou procurar mais. Pé de cabra. Não, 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 não. Eu ia abrir o mapa aqui, mas é meme. Quando vocês tomarem uma má decisão, tenta consertar ela o mais rápido possível. Tipo, eu abri o mapa vindo um zumbi na minha direção. Que coisa inteligente, né? Aí você rapidamente já fecha o mapa. Tenta corrigir o mais rápido possível, antes que seja tarde demais. Saco de lixo. Tem um zumbi vindo aqui na minha dire... na minha esquerda, na minha direita, sei lá. Eu tava numa posição meio estranha, então. Eu acho que era na minha esquerda. É, era na minha esquerda. Olha aqui, ó. Garagem. Eu acho que tá na hora de a gente voltar pra casa. Por quê? Sonolento. Tá vendo? O cara já tá sonolento, velho. Por que ele tá com medo? Se o personagem tá sonolento, quer dizer que ele não vai combater bem. Por que ele tá com medo, gente? Manutenção quer dizer que as nossas ferramentas vão demorar mais para quebrar. Vou pegar essa pá. Que a gente já tá indo embora, entendeu? Vamos tomar aqui os comprimidos. Vou ver se passa um pouquinho o sono dele. Mas não tá passando não, velho. Não tem nada aqui. Esse carro eu acho que é o mesmo modelo do nosso. Infelizmente a gente não consegue usar ele. Vamos lá. Pei, dali, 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 e dali, e dali. Olha só, gente. Caixa de pregos, galão de combustível. Tem zumbi. Vamos sair daqui. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou entrar naquela casa que a gente já olhou e vou pegar a geladeira dela. Como a gente já tá com o gerador, né? A gente pega a geladeira, leva pra casa, conecta o gerador. E aí o próximo trabalho nosso é encontrar comida fresca e colocar nas nossas geladeiras e encher nossa base de comida fresca.
pra gente ter um pouquinho de alimentos. Digamos que eles vão se perder e aí a gente não vai ter um tempinho para plantar, para caçar, para pescar ainda antes que fique sem comida. Tem dois zumbis aqui, mano, e eu tô com sono, isso não é legal. Isso não é legal. Eu só posso pegar uma geladeira também, tá? Eu não vou pegar duas, não. Beleza. Estão vindo ali. São só dois. Acho que a gente dá conta de boa. Dali. E dali. E tem uma faca de pão. Tem mais. Tem mais dois vindo ali, ó. Ai, ai. É a vida do Project Zomboid. Mata zumbi. Aparece zumbi. E assim, tá com a estaca. É outro zumbi vampiro. Tá vendo? Relógio digital. Vamos pegar logo a geladeira e meter o pé daqui, velho. Deixa eu ver o que eu posso comer. Minha metade desse assado. Olha só. Isso aqui passa para nossa mochila. E agora a gente vem aqui, ó, pegar. Pegar. Como assim muito pesado? Será que a gente tem que se livrar de um pouco de peso aqui? Não tem problema. Vamos aqui, ó, transferir tudo. Vai lá, meu filho, transfere, transfere, transfere. Esse barulho de vento parece um zumbi rosnando, né? Beleza. Na nossa mão, temos isso aqui. Vamos transferir pro carro também. E o pé de cabra também. Vamos ver se agora a gente consegue. A gente tá com 5. A gente tá com 5 de 16 quilos ocupados. Pelo amor de Deus, cara. Beleza. Tamo com a geladeira na. Tamo carregando a geladeira aqui. É isso. 22h40 da noite. E a gente tá roubando a geladeira de uma casa. Eita, coisa linda. Beleza. Dentro do carro, acho que a gente não perde saúde. Só que eu acho que é perigoso a gente andar com isso, né? Assento traseiro direito. Vamos passar ela pra cá. Bora lá. Agora a gente vai pra casa. Não vou ligar os faróis para não chamar muita atenção. A gente já vai chamar com o barulho do carro. E é isso, cara. O dia hoje foi. Evento de tiro. O dia hoje foi bom, não foi? Olha o evento de tiro aí atraindo geral. Atrai pra gente, tá? O evento de tiro. Basicamente, esses eventos aí, eles são pra ficar remanejando zumbis sempre pra onde você tá. Helicóptero, tiro. Porque esse jogo aqui, ó, ele é a história de como você morreu. Então o jogo ele faz jus. Ele tenta sempre estar te matando. Ele tá sempre tentando te matar. Bora lá. Estamos quase chegando em casa. Chegando em casa, a gente tem que despistar, né, os zumbis que estão por aqui por perto. E aí é nóis. Olha só. Estamos chegando em casa com um gerador, com uma geladeira. Coisa linda, velho. Eu acho que nem vamos precisar fazer firula, não, viu? Não tem zumbi aqui.
Vamos pegar logo o gerador. Beleza. O gerador não vou colocar na frente da casa. Vamos conectar ele lá no fundo para tentar não chamar muita atenção. Tá escuro, não tá? Aqui tá mais de boa. Tá, vamos aqui, ó, largar. Agora, a gente vê aqui, ó, tá sem combustível e tá com 100% de condição. Conectado. Só falta colocar a gasosa nele agora. E aí ele vai funcionar. Eita, coisa linda, gente. Nossa, tem que limpar esse aqui, né? Esses vidros que os zumbis quebraram. Tentar consertar a janela. Eu não sei se é possível consertar a janela. Tem zumbi aqui. Vamos ver. Quantos são? Putz. Tem uma galera, velho. Meu Deus. Tem uma galera aqui, doido. É a defesa da nossa base aqui, velho. Meu. Eu acho que isso aqui não tá dando bom, não, viu? É loucura. A gente tá com sono, pô. Só falta tá ofegante também, viu? Dali. Dali. Dali tem nas costas. Dois. Bora lá. É, mano, apocalipse zumbi é constante preocupação, problema, gestão de risco. Olha lá, ó, os caras quebrando minhas coisas. Vai. Acho que quebrou, viu? Tenho que chegar neles antes que eles quebrem tudo. Beleza, não quebraram. Ainda bem, não quebraram minha casa. Que deu trabalho pra fazer, viu? Calma. Dá pra enfrentar. Mesmo com sono, dá pra enfrentar. Abridor de cartas. Analgésico, vou pegar isso aqui, viu? Mapa anotado? Vou botar na mochila. Ok, agora a gente pega a geladeira. Eu gostaria realmente de saber se tem como reparar a porta. Alguém aí sabe me explicar? Dá para reparar a porta? Porque os zumbis, eles bateram ali. Eu não sei se esse dano fica acumulado. Aí, por exemplo, sei lá, vamos supor que a porta ela aguenta. 10 minutos um zumbi batendo. Não sei se esse tempo reseta ou o zumbi tem que bater por 10 minutos para quebrar. Eu não sei dizer isso. Eu não sei porque eu vim aqui atrás. É loucura minha. Bom, vamos colocar a geladeira aqui. Meu, eu não consegui virar ela. Girar. Aí, isso. Beleza. Olha só nossa geladeirinha aí. Tem zumbis na casa vizinha, viu? Depois eu vou ter que ir lá limpar. Eu não quero não, velho. Não quero que fique zumbi lá, não. Nossa, só o barulhão de mosca. Beleza, vamos comer aqui o nosso assado. Colocar aqui na nossa mochila e pegar tudo. 1 da manhã a gente tá aqui transferindo coisa de carro, né? Que coisa maravilhosa, gente. Galão de combustível vazio, pé de cabra, pá. Essa pá vai ser útil, acho que dá pra cavar
buraco pra horta com ela também. Eu tô pensando, o que é que eu posso fazer no próximo episódio? Será que organizar a base? Eu sei que eu preciso colocar umas paredes do lado desse portão meu. Porque aí, ao invés dos zumbis irem bater na minha parede e na minha porta, eles vão bater nas paredes do lado que vão fazer uma barreira. Eles não... Simplesmente eles não viram pra sua porta e falam, opa, uma porta, vamos quebrar. Não. Eles vão bater no que tiver na frente. Aí, se eu deixar uma parede na frente, lógico que vai ser muito mais atrativo pra eles. Vamos largar aqui esses itens extras. Tá muito escuro aqui, né? Acender a luz. Larga esse galão de combustível. Mapa anotado. Faca de pão. Vamos largar essa pá. Pé de cabra vai ficar nas nossas duas mãos. Relógio digital. Isso aqui tudo a gente vai largar, ó. Silver tape, vamos largar também. E depois organizar tudo. Agora vamos pegar aqui um galão de combustível. Equipar como primária. Pra ele não ficar pesadão. Eu poderia levar logo dois lá pra perto do gerador, né? Colocar uma luz aqui fora também. Pode ser uma coisa pro futuro. Vamos lá, ó. Colocar combustível. Colocamos combustível no gerador. E a gente gastou um galão todinho. Vamos ver. Informações do gerador. Tá 80% de combustível e a condição tá 100%. Ou seja, ele usa um galão e um quarto de um outro galão ainda pra poder encher. E a gente pode ligar ele. E esse é o barulho que ele faz. Ó, consumo de energia. Geladeira tá consumindo 0,13 litros hora. A outra 0,26. Luzes 0,02. Televisão 0,03. Total meio litro por hora. Essa casa, do jeito que tá aqui, sem apagar as luzes, ela consumiria meio litro de gasolina por hora. Eu acho que é muito. Vocês não acham? Beleza. Eu acho que a nossa expedição de hoje acabou. Vamos lá nos preparar pra dormir, né? Já é 2 da manhã, meu amigo. E aí, amanhã, o que que a gente pode fazer? A gente pode organizar a base, colocar as coisas nas estantes. A gente pode fazer caixotes. Eu acho que a gente consegue fazer caixotes. Deixa eu ver. Mobília. Caixa de madeira, ó. A gente precisa de tábua, prego. E aí a gente consegue fazer a caixa de madeira. A gente também pode fazer... deixa eu ver. A gente pode fazer uma estante também. Só precisa de carpintaria 5. Estante pequena. Dá pra fazer uma estante pequena. Dá pra fazer prateleira. E dá pra fazer prateleira dupla. E a gente pode armazenar coisas nas paredes de fora da casa também. Tanto nas paredes de dentro, quanto nas de fora. É isso, pessoal. Se você chegou até aqui é porque você gostou, deixa o like, comenta alguma coisa da hora. E vamos nos ver no próximo vídeo aí. Onde a gente vai dar um tapa na base e começar também a nossa fazendinha, né? Acho que já tá na hora já. Valeu. Olha, 3h10 da madruga. O cara tá indo dormir. Ele vai acordar 11h30 da manhã. Olha só. Vai vendo, vai vendo, vai vendo, vai vendo. Vai, 10h20. Que isso, mano. Será que eu acordei com alarme?
do relógio que tá lá embaixo? Não é possível, velho. Talvez foi isso, tá? Valeu, um abraço pra vocês.